Moleque. Nossa, se trocasse pro Clayton agora. Ah, seria bom, mas o corte do Clayton é aterrorizante, mano. Olha isso, bicho. O cara filmando no meio dos azeite, mano. É muito corno, é? Mano, o cara tá envolto de comida, enquanto o outro lá tá envolto só de uma banana. Isso aí, que foda. Sim. Ó. Derrubou o bicho. Ó o bicho besta, meu Deus. Não deu certo. É, nem tudo pode dar certo pra esse cara, mano, pelo amor de Deus. Hoje foi show. Vamos ver quanto que, ó. Vai ser. Essa é a parte interessante. Mano, esse cara é muito idiota, velho. A música. É o Lá vem o Clayton. Tá aqui, Rafael. Ah, droga! Um falso suspense. Bem aqui, na escuridão. Ele tava observando esse cara. Não, porque ele passou por um canto assim que deu pra sentir a vibe da escura do Clayton, tá ligado? É. Por um momento os mundos se conectaram assim, mas... A escuridão vindo. Tá aqui, seu Rafael, na camisa. Lipe, ele ainda vai cobrar, ó. Valeu, valeu. Valeu, obrigado, hein. Tá faltando só o Farm Rio agora. Caramba. Bebeu, tomou banho. Quer mais o quê? Quer dinheiro? Agiu que nem o pai dele. Tu mora, tu dorme, tu come, janta, até daqui é dinheiro. Daqui é a mesada. Duas marmitas, eu acho, velho. Porque ele tá saindo com duas marmitas. Porque ele falou que ia fazer uma ele original. Ele comeu duas vezes aí. É, ele almoçou quando chegou, almoçou depois, fez duas marmitas, que ele falou que ia fazer tipo uma original e uma com salada. Mano, o cara comeu. Hã? 60! Não, 100, pô. Tá imaginando uns 80. Não, pô. Mas, pô. Olha isso, tá me imaginando uns 80. Nossa, esse cara, bicho. Mano, olha só. Não, olha isso. Aí eu venho aqui no Google, aí, diária do brasileiro. É R$46, ele tá ganhando mais do que uma diária aí. Mano, pior, né? Que se você trabalhar, você assim, o cara ganha mais, mano, que uma diária. Uhum. Não, o meu problema é que ele falou bem assim, eu imaginava que ia ser uns 80. Ele teve comeu, bebeu, tomou. Ótimo, cara, é um filho da... Muito obrigado. Valeu, boa valeu sorte, mesmo. Olha aí, 200 aqui vai me salvar, muito legal, muito. Tomara que... Caraca, bicho. Olha aquele escadão, bicho. Andei no... Cara, pior que o escadão bonito, hein? Parece que eu vou dar a volta por aqui sem rumo. Tô procurando oportunidade e ela não tá aparecendo. Pior, né? Uma boa pergunta aqui. Então, que tu escolheria? Bora, uma ladeira ou uma escada? Não vou encarar essa escada, não. Escada, bora. Bicho. Escada é melhor, né? Porque ladeira tu não tem onde tu se segurar, tá ligado? Né? Escada tu pode parar e, tipo, o degrauzinho, tipo... Pode sentar, tá ligado, né? Na ladeira íngreme tu não consegue, não. O cara invadiu a casa. Pergunta aí, pô, tem alguma coisa. Tem um prato de comida aí, mano. Nada, né? Um prato de comida, pô. Eu tô rodando e pô, não tem nada aí, ajuda aí. Faz tempo aí, pô, não acho que prato de comida. Não, prato de comida aí, pô. Não, prato de comida, por favor, aí, cara. Tô rodando aí, fez. Meu pai, o que tem que fazer aí, pô? Cara, eu acho que é o jeito mesmo dele de falar, bicho. É uma banana pra cada dia, pô. Cara, é pior, né? É só arranjar um canto pra dormir e pronto. A música de anime aí, ó. Ou se cede anime. Kurapika está se afogando em um vazio indescritível. Caramba, olha o Linel da grande família aqui, velho. Linel. É mó jovem, ainda agora pareceu o Kid Bengala. Você fumou. Ele voltou pra obra. Aquela mesma lá, bicho. E aí, pô, prato de comida. Ele voltou pro cacete, pô. Prato de comida, pô. Me dá o prato de comida aí, Tony. Legal, prato de comida, pô. Então, eu conversei com ele ontem aí, né? Eu tava esperando aí. Tá pulando lá, né? Não, sai é fora. Não, precisa de um trampo aí, será que é por isso que eu pessoal não deu com ele aí, fiquei esperando aí, mas aí... Não, olha só, volta aí. Tá puleto lá, né? Não, sai fora. Sai fora, tá ligado? Precisa de um trampo aí, cara. Aí eu conversei com ele aí, fiquei esperando aí, mas aí... Sai fora. Engenheiro? Se ele fosse engenheiro? Não, se ele fosse engenheiro, eu estaria passando fome também. Faculdade não quer dizer emprego, hein, cara. São Paulo. Precisava de um trampo por um dia, entendeu? Eu tô aí rodando, fui lá embaixo já.
Rodando. Fui lá na Lapa, já fui lá, vai nas obras aí, nada. Olha a pose do cara, aqueles carinha de base. Não? Neutral? Não, pô, eu só quero saber se dá pra me trabalhar com você hoje aí, pô. Ah, tá. Entendi. Mas ele claramente vai pegar o dinheiro e não vai voltar. Então, eu conversei com o cara lá da... Tem carteira, pô. Da empreiteira ali. A areia não chegou, porém ele falou pra mim tirar a xerox do meu documento. Tirar a xerox do documento. Caralho, o cara deu 100 reais pra ele trocar isso. Ah, não, é 2 reais. Então, ele tem trabalho lá pra mim. Então vamos tirar a xerox. Cara, nunca mais vi uma nota de 2 reais assim quadradinha. Demorou pra aparecer, mas fazendo mais. Com a persistência apareceu. Bora. Só tava vendo os velhos assim, eu nunca mais vi essas bonitinhas. Parece 100 reais, tá ligado? É o governo, pô. O governo vai estar trocando isso por PIX. É de 200 conto. Ah, 200 conto foi uma ilusão coletiva. Mano, claramente o PIX é um plano do governo pra ele pegar toda a grana do brasileiro, pra mim, colocar no PIX. Aí vai ter mais outro apagão. Aí ele vai pegar todos os PIX do pessoal, que ele vai estar com a energia só na casa dele, tá ligado? Aí, caramba, tá no fim do mundo trabalhando. Sim, mano. Pô, ele trocou de calça, mano, tá vendo? Ó? Tô vendo. Te falando, é a calça, pô, é a calça. Câmera meio sempre distante, a 10 metros de distância, né, mano? Sempre de medo de pegar o azar desse cara, né? Vou conseguir almoçar, ó. Show de bola, persistência. Colhi aqui uma quentinha boa, frango com batata. Mano, ele vai devorar até a marmita, mano. Até o plástico da... Ele falou por que ele pediu o meu documento. Ele queria daí tá saber sendo se eu tinha tático, ficha limpa, mano. Ou não. Ele achou que eu era um fugitivo ou mano, alguma todo coisa. Todo mundo acha. Lá dentro, quando eu tava lá já trabalhando, tava colocando uns entulhos dentro do saco. Ele falou assim, quando eu tava conversando com ele ali pedindo trabalho, ele falou que ia arrumar uma moradia pra mim. Falou que viu honestidade em mim quando eu fui pedir o trabalho. Isso é importante. Mais honestidade tem nome, hein? Com o rosto abatido, cansado, por ter tomado vários não, a honestidade é muito importante. E ele falou assim, não, com sinceridade, eu vi a honestidade em você. E eu pensei até em arrumar um... Depois de 3 dias. Isso aqui pra mim, ó, é um tesouro. Isso aqui, ó. Tesouro, vai nem comer, ó. Garimpei pra isso. Fazer de troféu. Garimpo! Vou dar muito valor, por quê? Porque eu fiquei 3 dias sem comer. Eu te falei que é 3 dias. Vou restabelecer minhas energias. Porque ainda não terminou. Não terminou, tô apenas terminou, no terceiro dia. Só termina quando morre. Ainda não tenho lugar pra verdade, dormir. Sofrimento só tô acaba muito assim. Contente, tô muito feliz. Tentar isso daí é hardcore. Eu quero mais. Isso não posso é parar o nível hardcore, isso aí. Ainda falta 4 dias. São 7 dias de desafio. Frente do cara lá de respawn, aqui, cara, isso aí. O cara tem a cama do é Minecraft. Nosso amigo, isso aqui é precioso demais. Isso aqui não pode perder nenhum... Olha aqui, ó. Cleiton entrou na ravina. Aqui, não, ele entrou na... Isso daí é a entrada do Backrooms, cara. Cara, o Cleiton tá trabalhando nas Backrooms. Parece que é a primeira vez que eu tô... Aí ele deixa cair a marmita. Eu vou me alimentar. Comeria do chão, com certeza, com entulho e tudo. Ele não sabe onde botar, velho. Mano, tomara que ele não deixe essa marmita cair. Mano, olha aquilo, velho. Mano. Olha aquilo, velho. Uó. O brilho do Cleiton voltou, mano. Mano, claramente tem alguém lá no fundo ameaçando ele. Só o cu da galinha mandaram aí, ó. O cara é um Norbit. Que é isso, bicho? Caramba, não acredito. Mano, caramba, tu sabe Tu sabe onde... Mano, nossa, mano, os universos estão se conectando. Já pensou, o cara comprou aquela caixa lá e revendeu e veio nas mãos do Cleiton, agora que vai ter sorte. Bem aqui, ó. Caramba, é a mesma garrafa. Vou pensar, mano. Porque eu não sei como é que tá o cidadão lá. Ó, o cara, mano, é a primeira vez que eu vi. O cara vai chorar, mano. É a primeira vez que eu vi. É verdade, cara. É verdade, bicho. Eu não tinha visto, não, ainda. 3 dias sem comer. 3 dias. Mano, agora que eu tô vendo a barba dele, bicho. Não é fácil não, mano. Eu te falei. Nossa, ó. Uai, sim, mano. Ganhou mais do que o pulado full falso lá, pirata. Pulado full. É, mereceu. Pulado full ganhou 60, ele ganhou 60. Valeu. Aí ele pega e joga a marmita no lixo junto com o dinheiro. Nossa, mano. Olha aí, botaram. Olha aí, mano. Come, cara.
A música até boa, música bonita, tá ligado? Final de anime, porra. A good end, good end. Olha o suquinho. Até todo cheio, ele tá relaxado. O pior, né? Ele melhorou. Essa chapa aqui. Agora ele vai dormir. Vai dar uma descansada aqui, que daqui a pouco... Nossa, ele vai dormir na chapa, velho. O caminhão tá chegando aí. Eu vou dar uma descansada aqui. Caramba, mano. Olha, dormindo. O cara dormindo like a voz. Através dessa obra. Like a voz.